início desse mês, o RIC Notícias repercutiu, vocês lembram, não é? Trechos de uma entrevista feita pela deputada Ana Caroline Campagnolo ao nosso colunista político aqui do Grupo RIC, Altair Maganin. Hoje, quatro entidades da imprensa protocolaram um pedido de quebra de decoro parlamentar na Assembleia Legislativa, no Conselho de Ética, em resposta às agressões verbais proferidas por ela, tanto à categoria quanto ao profissional. Apesar da repercussão do caso, nenhuma manifestação ou pedido de desculpas foi dado aos jornalistas pelas agressões verbais proferidas pela deputada Ana Caroline Campagnolo durante entrevista ao colunista político do Grupo RIC, Altair Maganin, no último dia 4. É inadmissível que a imprensa, que tem cumprido o seu papel e contribui, é um dos pilares de sustentação de um Estado democrático de direito, seja ofendida, seja tratada da maneira nada republicana que tem sido. Esta manhã, parte das entidades que se manifestaram em repúdio à forma como a deputada conduziu sua entrevista, protocolaram uma representação de quebra de decoro parlamentar. Ela agora terá de responder oficialmente à Casa Legislativa. Caberá aos órgãos competentes da Assembleia Legislativa fazer uma avaliação desse caso, apurar mais efetivamente e definir qual a medida punitiva ou não. Além das hostilidades proferidas de forma genérica à categoria, dizendo que jornalistas são canalhas e têm problemas cognitivos, ela também direciona as agressões ao profissional quando questionada sobre o uso de diárias da Assembleia Legislativa. Qual postura? Decoro parlamentar é o respeito às regras de convivência. É um termo jurídico que caracteriza a conduta ou postura individual que uma pessoa com cargo político deve adotar no exercício de seu mandato. A quebra desse comportamento é considerada uma infração funcional e pode resultar em um processo disciplinar. O objeto é justamente colocar isso em debate, levar o debate à sociedade, é um tema que é relevante, e justamente através desse expediente, que é um expediente que trata sobre questões de decoro, ética, a gente está aberto a conversar e saber qual vai ser a resposta da casa frente a isso. Neste caso específico, não há expectativa de uma possível cassação de mandato, mas o de respeito e reconhecimento da função jornalística. A gente está num simples exercício da nossa função, inclusive oferecendo o papel do contraditório, né, que todas as opiniões possam ser emitidas, respeitadas, que o cidadão possa fazer por si só o seu juízo de valor. O respeito que a sociedade tanto nos cobra, também nós exigimos por parte, né, das figuras públicas para o exercício da nossa função.